Bem-vindo em Catacatina, bem-vindo. Vamos remoto, retrar, é uma Catervec. Vira de trem aí, fica essa areia. Rio Zé de Arte. Fica mais de manhã hoje. Eu tenho que ver, né, mamãe? Tá bom lá, mas. E o outro 12! E aí, eu só aprendi a fazer. E aí, eu só não lembro que eu tinha que fazer. Eu vou de lá.